6 horas da manhã. Hoje é dia 28. O Super NES Mini Classic está sendo lançado. Eu vou dar uma de nerd. Eu vou no Walmart, que é a loja que abre mais cedo, que tem eletrônicos, para tentar comprar ele. E tem uma aqui perto que abre às 6. Então vamos lá. Califórnia é famosa por isso aí. Mais o pôr do sol, né? Mas pode ver que o sol nascendo também tem sempre esse laranjão aí, né? No fundo está o Walmart. Dá um zoom e lá está ele. Tô chegando. Por favor, tenha o Super NES Mini e que outros netos não tenham comprado tudo. Vamos atravessar essa avenida, como outras muitas aqui, com 300 faixas se cruzando. Estamos chegando. Não tinha nem eletrônico nessa jossa. É literalmente um supermercado do Walmart. Primeiro que eu encontro aqui que não tem uma parte de eletrônicos. Então a luta vai continuar aí durante o dia. Vamos ver o que tem aqui por perto de Best Buy ou GameStop. Mas só mais tarde, né? São 6:30 da manhã. Achamos uma Walmart 24 horas. Foi muito noob. Poderia ter procurado. Então vim aqui nessa, só que já são 8 horas da manhã. Então vamos ver se ainda terá. Ou se receberam ou se tem, né? Não sei porquê. Se hoje é dia 28. Mas eles só vão liberar amanhã às 7 horas da manhã. Então terei que voltar aqui às 7 horas da manhã. Isso aí, acordando, são 6:30, 7 horas no Walmart para pegar o Super NES Mini Classic. Vamos lá. Lá atrás à direita. Eu não vejo concentração de nerds. Acho que vai ser tranquilo. E aparentemente eu me fudi. Já tem uma fila aqui, ó. Sou o último da fila, mas aparentemente eles entregaram os tickets aí. Umas senhas, vamos dizer assim. Tem um monte de gente aqui sem senha. Vamos ver no que vai dar. Bom, infelizmente fiquei sem o Super NES. Sold out aí, meia hora. A galera chegou cedo aí. E por 7 pessoas eu não consegui. Teve um cara aí que tava aí desde 1:30 da manhã, ele saiu, voltou, foi um pouco mais pro final da fila e por 2 ele perdeu. Esse cara deve se matar. Mas é isso aí. Peguei o chute. Não. E é isso aí. Infelizmente não consegui ser mais nerd do que os presentes lá no Walmart. Um outro amigo meu que mora aqui legalmente, tá? Ele trabalha aqui legalmente, ele é contratado, tá tudo certo.
foi para um Walmart também e disse que lá já tinha acabado às 3h30 da manhã. Então eu fiquei, para não ficar no zero, e porque eu ia comprar também, vamos de Switch. Splatoon 2 Edition. Isso que me mata. Full game download. Porra, manda o... é um cartuchinho assim, meu. E o carrying case eu ganho. É isso aí. Infelizmente, Super NAS Mini aqui direto no lançamento não consegui. Mas é isso aí. Valeu. Valeu pela experiência. Não esqueçam do like, inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.